Você que está no exterior e quer investir no Brasil, o Reserva do Bosque é o lugar perfeito para você. Aqui nós temos um parque com mais de 88 mil metros quadrados e um lago 3 vezes o tamanho do Vaca Brava. Temos quadra poliesportiva, academia ao ar livre, pista de caminhada, playground, espaço pet e um shopping. E com menos de 5 euros por dia, menos que o seu café da manhã, você consegue investir aqui no Reserva do Bosque. Aqui nós podemos fazer tudo de forma totalmente digital. Você recebe os documentos por e-mail e assina aí do conforto da sua casa, sem precisar que alguém aqui do Brasil assine alguma coisa por você. Eu me chamo Mariana, entre em contato comigo e não deixe essa oportunidade passar.